Franco, Franco. Mais um. Franco. No, un presepio. Prego. Venti. Scusa, no, te, devi stare vestito. Grazie, no, quasi così. Merenda. Certo, un po' di voi, sa che stava con me. Ma che luogo. C'è sale e olio, c'è tutto. La proschetta se la facciamo. No, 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 c'è pure, c'è comunque. Linda, scusa. Guarda che lindo, l'atmosfera meravigliosa. Então a gente vai andando aqui e vai descobrindo a parte das coisas. Buonasera. Buonasera. Então aqui eles dão. Pronto. Comidinha. Tá vendo? Tem umas comidinhas aqui. Prego. Que c'è? Questa è la ricotta e formaggio. Ah, ricotta e formaggio. Poi ci si mette la, la marmellata. Sì. Ah, ok. Se non ci vuole la marmellata, mette la marmellata. Tu vuoi la ricotta? Io non. No. Faccio un po' di formaggio. Prego, prego. Io ho. C'ho un sciopero di là che mi piace sempre così. Ma chi è? Vieni, capito? Vieni. No, ma che no? Eh? Eh sì. Guarda che lindo. Questa mostra sì, mais ou menos come era na aquela época, né? Olha. Como as pessoas viviam naquela época. Então. Aqui esse é mais um dos presépios. Presépio vivente, estamos aqui. Onde as pessoas estão ao vivo mostrando como era na época de Jesus, né? Como se vivia. Buonasera. Que tem aqui, vamos descobrir. Mas será? Ah, é um bambino vero. Então, gente, aqui a gente entra assim e é uma criancinha de verdade lá na manjedoura, representando o menino Jesus. É um bambino vero. É sim, da Valalara. Sim. Soldados romanos. A gente entra aqui, ó. Ó. Então aqui tem uns quartinhos. Vem aqui. Cadê aqui? Como é que é? Aqui nem um teatro, sabe, gente? A gente entra aqui. Como se fosse um teatro, ó. Os romanos andando e os freis aqui fazendo fogo, fazendo lenha, cortando a lenha, entendeu? Assim. Lindo, muito sugestivo.
aquí en Italia. Y el lugar donde ellos hablan que es kiosco. Es un lugar donde tinha los frates antes aquí en Italia, un lugar antiguo. Con esa movimentación de las personas. Né? E aqui a gente mostra como é que era na época de Jesus. O presépio vivente. Olha aí. E mais umas pessoas trabalhando, uma tecendo, tá vendo? Como era naquela época. Muito bonito, gente, vou falar para vocês. O lugar é muito sugestivo, muito bonito. Buonasera Lucita, é aqui, grazie. Vimos mais um presépio vivente.